Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Rômulo PQD. Hoje eu vou apresentar pra... Porra. Eu vou sair de pé de tudo. É melhor. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Rômulo PQD. Hoje eu vou apresentar pra vocês a maior pista de half pipe do estado do Rio de Janeiro, feita toda de madeira e projetada pelo skatista Bob Banquist. É uma maravilha, parece a mega rampa dos X Games, só que não. Fica no Parque Madureira, se colocar no GPS, Parque Madureira vai te trazer direto para essa maravilha. Tem a parte do street também, que é a parte a céu aberto, se tiver chovendo fica babado, mas fora isso, tem essa parte aqui que funciona de 8 da manhã até, se eu não me engano, 10 horas da noite. Depois eu vou procurar o horário direitinho e vou falar para vocês. Galera, mas para chegar até aqui, toma cuidado. O caminho é sinistro, passei dentro de várias favelas, barricada, bandida, parada toda. Então se vocês conseguirem chegar aqui com seus pertences, com patins e com skate, bem que bem, a galera que tá passando aqui tá bolada que eu tô falando mal do lugar, mas é verdade, passei por Honório Gurgel, várias favelinhas boladas, mas consegui chegar, não me levaram nada ainda, a câmera ainda tá aqui, tá dando pra gravar, então enquanto tiver com os pertences, vamos tentar fazer umas imagens aí pra galera, mostrar pra vocês essa mega rampa, e mostrar também o Rômulo aprendendo a andar de patins, porque eu nunca peguei numa parada dessa, eu acho que vai dar M, partiu, se liga nas imagens e vamos que vamos, uhul! Aprendendo. Acho que mais uma volta eu aprendo. Ó. Passando pra cá. Será? Para de frescura, PQD. Aí galera, e para andar aqui nessa rampa, o ideal é vir sábado e domingo, que é quando o half principal lá, a rampa de madeira, mega rampa, está aberta, sábado e domingo, das 8, e tá sujo, das 8 até as 10 da noite, de 8 da manhã às 10 da noite. Eu vim aqui dia de semana, contei com a boa vontade de um guarda municipal que estava de muito bom humor, conseguiu a chave e abriu ali para mim. Nunca tinha andado numa rampa desse porte, tomei vários capotes, mas para mim foi super valoroso, conheci a rampa, dei um rolezão no half,
E se vocês têm curiosidade, pode vir aqui que a rampa é maneiríssima, totalmente vale a pena. O chão aqui é lisinho, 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 dá para dar vários rolê. Ali na frente tem outra rampa que eu não fui lá ainda. Não sei se vai ter bateria para filmar ainda, mas se tiver vai estar aí. E é isso. Deixa aquele like que é importante. Se inscreva no canal. Deixa um comentário qualquer aí, elogiando o vídeo, criticando o PQD, fazendo qualquer parada. E acione as notificações que o próximo vídeo aparece para vocês. Valeu e até o próximo vídeo. Caí!